Fa- Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Carlos e hoje eu estou aqui no Minecraft pré 0.15.0. Vou criar um mundo aqui. Vou ficar no sobrevivente. Não vou criar. Beleza? Se inscreva no meu canal aí, Carlos Henrique. Dá o like no gostei. Meu Deus, a cor dessa água, gente. Nossa. Subir aqui. Rapaz, o banho é nessa água. Mais tarde, se meu amigo vir, eu acho que eu vou gravar jogando Minecraft online com ele, tá beleza, pessoal? Se inscreve no meu canal e dá like nesse vídeo. Os cavalos aqui, os cavalos. Bora, cavalgar aqui. Aqui, cavalo. Tchau, Lucas. Cavalo não me quer, não. Deixa eu pegar um pouquinho de terra aqui pra mim. Ai, meu mão. Ai, minha mão. Ai, minha mão. Aqui, cavalo. Não dá certo não. Sai desse cavalo aí feio. Problema é grande. Vou começar no WhatsApp. Agora não vai responder. Grande mano. Que árvore é antiga, doido. Meu Deus. Tem nada pra fazer nesse mundo. Bora. Eu vou pegar um pouquinho desses trem aqui. Deixa eu pegar. Fazer a minha casa com esses trem. Olha a cor dessa água, meu Deus. Que tem um mosquitado ainda aqui dentro. Então é isso, pessoal. Mais tarde, se meu amigo vir dormir aqui em casa, aí não grava um pouquinho de Minecraft, se der, né? É isso, pessoal. Só queria mostrar o Minecraft 0.15.0. E é isso. Se inscreva no meu canal e dá like. Dá like. É sério, pessoal. Dá like aí. Fui.